as suas férias, para os seus negócios, para os seus passeios. Empresa Martins, agência de viagens, aos Três Globos, em Castelo Branco. Ora, foi hoje inaugurada a Feira Raiana, neste caso a 17ª edição deste certame em Idanha Nova. Feira Raiana que une a raia portuguesa e a raia espanhola. Durante a cerimónia que decorreu no auditório da Escola Superior de Gestão de Idanha Nova, com a presença de várias entidades portuguesas e espanholas, foi homenageado o ex-presidente da Câmara Municipal de Idanha Nova, Álvaro Rocha. Uma homenagem muito sentida, uma homenagem também muito emocionante, nomeadamente quando Joaquim Mourão falou sobre Álvaro Rocha, em que depois, no final, os dois deram aquele abraço de homens da vida autárquica, eles que foram também, viveram também a sua infância aqui por terras da raia portuguesa, nomeadamente em Idanha Nova. Também Armindo Jacinto, o atual presidente da Câmara Municipal de Idanha Nova, elogiou o seu antecessor, elogiou Álvaro Rocha, com palavras realmente bastante emocionantes e, no final, aplaudidas de pé pelo público que enchia a plateia do auditório da Escola Superior de Gestão. Seguiu-se então a visita aos principais expositores aqui da Feira Raiana e também uma grande surpresa é a Casa Sustentável, aliás, uma casa que custa à volta de 25 mil, 30 mil euros e que é uma casa modelo e que poderá servir para os jovens empresários deste concelho que aqui se queiram instalar, portanto, no concelho raiano. Este é um convite realmente a que os jovens possam aqui desenvolver a sua atividade económica. Feira Raiana que vai estender-se até ao próximo domingo. Armindo Jacinto lembrou Álvaro Rocha como um autarca modelo. O município de Idanha Nova presta hoje a justa homenagem ao engenheiro Álvaro Rocha pelo seu serviço à causa pública no desempenho do cargo de Presidente da Câmara Municipal de Idanha Nova durante quase 12 anos. Esta distinção ocorre no momento em que se inaugura a 17ª edição da Feira Raiana, certame idealizado e fundado por Joaquim Mourão, unindo territórios de Portugal e Espanha com o intuito de estes, em uma só voz, defenderem os seus interesses e divulgarem as suas potencialidades. É conhecida a ligação do engenheiro Álvaro Rocha a este certame, logo desde a primeira edição, no ano de 1994, pois foi a ele, então vereador, que Joaquim Mourão, então presidente, confiou a direção da primeira Feira Raiana, que aconteceu há já quase 20 anos. E é também conhecido em todo o território da Raia o empenho de Álvaro Rocha, enquanto Presidente da Câmara Municipal de Idanha Nova, no incremento da Feira Raiana, nas edições que entretanto se sucederam. Falar do engenheiro Álvaro Rocha é falar de um homem de bom coração. Um homem que sabe acompanhar nos momentos bons e nos momentos menos bons, incutindo confiança a quem o rodeia. Falar do engenheiro Álvaro Rocha é falar de um empresário de sucesso. Representa um empresário agrícola que, enquanto tal, soube correr o risco de investir na agricultura, colhendo daí resultados positivos com a sua visão e a sua capacidade empreendedora. Falar do engenheiro Álvaro Rocha é falar de um homem empenhado no bem-estar da comunidade. Faz parte da sua história de vida e, logo desde muito cedo, uma forte ligação ao associativismo. O padre Adelino Lourenço falou em nome do povo de Idanha e lembrou Álvaro Rocha como um homem bom. Boa tarde. Eu quero dar a minha palavra amiga, em certo modo, em nome de tanta gente que eu vi, ao Sr. Engenheiro Álvaro Rocha, pela sua ação à frente do Conselho, em três coisinhas muito simples, mas que para o povo são muito grandes. Primeiro, preocupação com as pessoas da terceira idade, digamos assim. A segunda é a ajuda, o entusiasmo que deu a todas as associações culturais.
culturais, folclóricas, das nossas aldeias, creio que é uma riqueza que animou a vida e o espírito da nossa gente, evitando que continuassem a ser vítimas da desertificação, que ninguém tem culpa, nós não temos culpa dela, mas que pode-se lembrar o ânimo e a alegria da nossa população. E, finalmente, uma terceira nota. Eu ouvi testemunhos como este. Tenho que ir à Câmara. Isto ouve-se nos domingos por lá. Tenho que ir à Câmara. Não sei como é que vou resolver e tal. Anda, vai. Se for preciso, sobes as escadas, está lá o senhor engenheiro Álvaro Rocha. É um homem bom. Ou seja, o termos este homem lá no seu gabinete, lá em cima, dá uma segurança. Tem dado um conforto às pessoas que ali naquela casa não nos querem mal, estão lá para nos resolver os problemas e que temos lá um homem bom que nos ajuda se for preciso. Senhor Engenheiro, para além da amizade pessoal e da gratidão que também me tratou tão bem, vai este testemunho que vem do fundo, acredito e sabem que é, vem do fundo da alma do seu povo e que com certeza o consola muito. Bem-haja. Joaquim Mourão lembrou que Idanha faz bem em homenagear aqueles que a servem e que a servem bem, como é o caso do engenheiro Álvaro Rocha. Como representante da comunidade intermunicipal que agrega hoje 6 municípios, mas fundamentalmente estou aqui como homem da Idanha e como amigo do Álvaro Rocha, que nos conhecemos há 60 anos e que há 60 anos brincamos muitas vezes, quer no Senhor do Rosário, que era no pátio do Sr. Marquês, portanto, é uma longa amizade de muitos anos. Mas além dessa longa amizade de muitos anos, fizemos um percurso político. Como sabem, é do conhecimento geral, eu representei, servi a Idanha durante muitos anos politicamente. Fui Presidente da Câmara, fui Vereador da Câmara, participei em todas as instituições e coletividades e, portanto, tive esse percurso e nesse percurso o Álvaro Rocha esteve nesse percurso. Fomos vereador da Câmara, que era o Dr. Camacho Vieira, presidente da Câmara, nos primeiros anos 76 a 79, 79 a 82. Depois eu fui presidente da Câmara em 1982 até 97 e ele foi meu vereador de 94 a 97. Mas além disso, encontramos, além dessa vida política, encontramos em muitos outros percursos que fizemos em conjunto a trabalhar para o Conselho da Idanha. Portanto, era a minha obrigação estar aqui hoje. Minha obrigação por os cargos públicos que representei, mas também pelo percurso que tive em conjunto com ele. Nós devemos homenagear e devemos agradecer àqueles que servem a causa pública, àqueles que desinteressadamente aqui estão a ser presentes para trabalhar a favor dos outros, como o Álvaro fez. Não é fácil, só quem por cá passa é que sabe o que isso é. E portanto o Álvaro, já aqui foi dito muitas vezes, de facto o Álvaro é um homem bom. É verdade que é. Eu sou testemunha disso, porque apreciei isso muitíssimas vezes. Além de ser um homem bom, é um homem íntegro, é um homem solidário, é um homem sempre disponível para servir os outros e para ter uma palavra amiga quando ela é necessária. São atributos que a gente nunca pode esquecer na vida, como eu muitas vezes, ele teve para comigo ao longo do meu percurso, porque como sabem, servir a causa pública não há só momentos bons, também há momentos menos bons, e é nessa altura nós apreciamos aqueles que nos são amigos e que estão connosco. Foi isso que aconteceu com o Álvaro muitas vezes. E por isso, acho que a Idanha faz bem. A Câmara de Idanha faz bem ao fazer esta homenagem ao Álvaro. Faz bem porque é homenagear um dos que o serviu. Um dos que serviu os idanhenses. Um dos que serviu esta causa e dos que trabalhou em prol dela. Ninguém faz nada bem, tudo bem, mas faz muitas coisas. E o Álvaro fez muitas coisas. Na Câmara e fora da Câmara. E por isso eu também estou aqui como idanhense, como homem da Idanha, nascido da Idanha e vivido na Idanha, e com alguma autoridade que tenho sobre muitas questões, porque participei na vida da Idanha durante muitos anos. Participei ativamente e com grande entusiasmo e força de vontade. Aqui estou eu para lhe dizer, em nome dos idanhenses, bem-haja, Álvaro, pelo trabalho que esteve a favor da Idanha. Um
Momento muito emocionante da sessão solene, um dos netos de Álvaro Rocha não conseguiu dizer uma palavra de homenagem ao avô. Mas, emocionado, apenas chorou e, afinal, disse tudo. Está chorando. Representa a Campina de Idanha e os montes não muito suaves da Campina, por onde o engenheiro Álvaro Rocha sempre andou, sempre gostou de andar, gosta de andar, e isto tem a ver com ele. E depois tem um adufe de ouro, que é de facto o nosso símbolo, e só podia ser de ouro. Para o engenheiro Álvaro Rocha, para guardar sempre consigo e no seu coração a Idanha. Agradeço profundamente, sensibilizado, a homenagem que a Câmara Municipal me oferece. Com a humildade que me orienta na vida, aceito este reconhecimento como um sinal de apreço por parte da comunidade idanhense pela intervenção que sempre tive nas causas públicas e sociais. Em primeiro lugar, uma palavra para a minha família, que é e foi o meu principal pilar durante todos os anos que dediquei à causa pública, à Câmara da Idanha e à comunidade. À minha mulher, Elizabeth, aos meus filhos, Sara e Nuno, ao meu genro, Gary, à minha nora, Graciela, aos meus netos, Pedro, Constança, Vicente e o jovem Tomás. Obrigado pelo muito que me dão. Em segundo lugar, expresso a minha gratidão ao povo do Conselho da Idanha, pelo respeito que sempre me demonstrou e pelo acolhimento dado às opções tomadas para o território. Pedro Medina, alcaide de Moralejo e parceiro desta Feira Raiana, lembra a parceria e a aposta conjunta no desenvolvimento dos dois territórios. Amigo, companheiro, al excelentíssimo senhor Álvaro Rocha. Boa tarde, obrigado por esta invitação a este acto de apresentação. Idanha Nova y Moraleja son municipios rayanos, emergentes, municipios con mucha proyección en esta próxima década. Tenemos que aprovechar esta situación geográfica convirtiéndonos en un atractivo industrial para la instalación de empresas, comercios e industrias. Tenemos que vender nuestra materia prima. Tenemos que vender nuestra tierra, nuestra forma de trabajarla y de cultivarla, adaptando nuestros cultivos a las nuevas tendencias, a cultivos de productos de primera calidad, cultivos ecológicos, productos agroalimentarios, en definitiva, productos de la tierra. Tenemos que intentar que toda su transformación industrial se realice en nuestros pueblos, en las zonas rurales, y que vaya desde nuestro campo directamente a la mesa del consumidor, sin intermediarios. Ahora, por esta fecha, va a hacer 2 años que Moraleja recogió el guante lanzado por el entonces presidente de la Cámara Municipal de Idanha Nova, señor Álvaro Rocha,
y fue durante la inauguración de la 15ª edición de esta feria en el año 2011. Moraleja creyó en ello y se puso a trabajar para que la 16ª edición de la Feria Rayana se celebrase en Moraleja y fuese toda una realidad. Esa celebración fue el año pasado, en el año 2012, una gran feria de carácter multisectorial que reunió a más de un centenar de expositores de España y Portugal y contó con más de 45.000 visitantes durante los días de la Feria Rayana el pasado año en Moraleja. Fue considerada todo un éxito por todos los expositores, visitantes, medios de comunicación a nivel regional y a nivel nacional a ambos lados de la raya. Este é o stand, o quiosque, que vai correr o país, agora daqui vai para Silves, vai correr o país a promover os produtos terras da Idanha. Portanto, está ao mesmo tempo com isto, levamos os nossos produtores e os produtos e a ideia é que eles vendam. Os nossos artesãos, e produtores locais, mas temos, sempre foi característico desta feira termos uma exposição do mundo rural. Muito obrigado, muitíssimo calor e aqui estamos todavía terminando. Nossa professora. Oh, presidente Joaquim Moral. Desculpa, os empresarios de la comarca de Sierra de Gata. Ah, muito bem, muito bem. Obrigado. Obrigado.